duro. A molhada Paulo Emílio traz pra fora no patrão. Vai, João! João Paulo Victor entra na direita, joga o braço! Na contramão cercou! Fez o balanço! Sinal de positivo, pode aplaudir, Americana! Ele vence o patrão do Paulo Emílio, Cacá de Barretos. É, você vê que ele passa por fortes turbulências, mas absorve com muita categoria. E o patrão também tem vários tipos de pulos. Você vê que no finalzinho ele afasta da corda, mas já tinha dado tempo, será avaliado. Uma montaria que exigiu toda a técnica, experiência e vivacidade. Manda um abraço ao nosso amigo Fernando Portão, o Vaca. Tá ele, o Jonas, a Joyce, a Joelma e a esposa, a Tati, gravidinha, nos acompanhando.